Porque o quê? Quando, tipo assim, quando o dedo fica roxo, assim, que pega numa coisa forte e fica assim, quando o dedo fica roxo... Tá sem sangue. Tá sem sangue? É roxo, roxo não. Hein? Sim. Vai nada. Vai ficar igual eu. Ah, vai. Feio, hein? O que eu posso fazer, né? Se eu nasci bonito. Rapaz. Vai pro recorde de Guinness. Tá, ponga. Ah!
Que burro! Foi mal, gente. Deixa eu ver o seguinte.